Menos um hangar para a AIM. Ou três. Vá com calma, Stark. Aí, nem todo mundo tem 1000 anos pela frente para ficar explodindo as coisas, Rapunzel. Ah, ele tava com saudade, Thor. Parece que foi ontem que estávamos todos juntos assim. Ainda faz piada do tio do pavê, capitão. Tá bom. Geradores destruídos. Nenhum sinal dos outros inumanos. Não desista. Eles têm que estar aqui em algum lugar. Estava mesmo me perguntando quando meus velhos amigos apareceriam. Fico emocionado de ver todos vocês reunidos novamente. Estão facilitando as coisas para mim, se oferecendo para o abate. Mas que droga é essa? Deixa eu ver. Robôs com um brilho roxo? Acabe com ele. Jericho? É, ele controla as unidades remotamente. Ataquem essas primeiro. Seu tempo acabou, George. Eu vou acabar com você. Otimista até o fim. Vai morrer com um sorriso no rosto. Avengers, comigo! Aposto que eles queriam ter um monstro gama na equipe deles. Ah, eles têm o Abomination. Mas ele é obediente assim? As aeronaves estão soltando uma névoa escura. Muito estranha. O que é isso? As pessoas estão entrando em pânico, correndo e gritando. Alguns parecem ser afetados pela névoa. Como se algo fosse ativado dentro delas. Não é possível. A AIM está atirando na Força Aérea. Vamos sair daqui com... Capitão Rogers, nós nos convencemos de que o Terrigen iria mudar o mundo. Eu sei.
Nós erramos, George. Não me chame assim. O George falhou. O Modok não falhará. Não podemos curar isso. Ou o que nos tornamos. O que quer dizer? Poder não pode ser controlado. Sei disso agora. Deve ser destruído. Não. Nosso sacrifício será lembrado, capitão. Acho que todos ouviram isso. Vamos acabar com aquela torre de sinal. E com a cara dele. Eu tô com ela. Eu também. Grandão. Não podemos chegar no último transmissor no Quinjet. Tem muito fogo de cobertura. Pode deixar. Há alguma outra forma de chegar? Vou seguir o Hulk e tentar não cair e morrer. Bom plano. Me dá um segundo. Eu tô acessando o sistema. Abram aquela porta. Pode deixar. Fica de olho nos geradores de campo de força. Quando tiverem pulsações amarelas, destrói eles. Mate o Capitão Rogers. Eles não são nada sem ele. É inútil, Capitão. Vai causar a morte dos seus amigos, assim como eles causaram a sua antes. E pra quê? Nenhum de seus fãs saberá que você morreu por eles. Nossa. Ele aderiu mesmo a essa coisa de fazer monólogo de vilão, né? Tem 5 anos de experiência. Ela está começando a falar como você está. A gente tem que dar um jeito nisso. Cuidado para não se arrepender de novo. Sapo cheio dos caras de propulsores. Eles me lembram uma outra coisa, voadora irritante. Ah, não fala assim do Thor. Ah, nem acredito que eu tô lutando com os Avengers. Nath, não tem nenhum gerador de campo de força amarelo. Eles vão estar perto da porta, se você me der um minuto. Acho que um cochilo de 5 anos deixou o homem impaciente. O capitão tem grandes expectativas de todos nós. E nós as superaremos. Só alguém entendeu o recado. Thank you.
Eles me lembram uma outra coisa, voadora irritante. Ah, não fala assim do Thor. Nem acredito que eu tô lutando com os Avengers. Mate, não tem nenhum gerador de campo de força amarelo. Eles vão estar perto da porta, se você me der um minuto. Acho que o cochilo de 5 anos deixou o homem impaciente. O capitão tem grandes expectativas de todos nós. E nós a superaremos. Viu só? Alguém entendeu o recado. Saco cheio dos caras de propulsores. Eles me lembram uma outra coisa, voadora irritante. Ah, não fala assim do Thor. Nem acredito que eu tô lutando com os Avengers. Nath, não tem nenhum gerador de campo de força amarelo. Eles vão estar perto da porta, se você me der um minuto. Acho que o cochilo de 5 anos deixa um homem impaciente. O capitão tem grandes expectativas de todos nós. E nós a superaremos. Viu só? Alguém entendeu o recado. Alguém de saco cheio dos caras de propulsores? Eles me lembram uma outra coisa, voadora irritante. Ah, não fala assim do Thor. Nem acredito que eu tô lutando com os Avengers. Nath, não tem nenhum gerador de campo de força amarelo. Eles vão estar perto da porta, se você...
ele der o mínimo. Acho que o cochilo de 5 anos deixou o homem impaciente. O capitão tem grandes expectativas de todos nós. E nós a superaremos. Só alguém entendeu o recado. Os geradores de campo de força, Cap. É só destruir o escudo. Obrigado, Nath. O escudo de defesa foi desativado, Nath. Como está a porta? É difícil invadir e lutar ao mesmo tempo. Tá divertido aí? Você tá vendo o que eu tô vendo? Aqueles adaptoides! Eles têm poderes inumanos! Eu tô vendo. Vamos fazer a nossa parte, garota. Deixa o Cap fazer a dele. A razão deve orientar o nosso futuro agora. O tempo dos heróis acabou. O cabeção não calou a boca ainda? Sério?
agora a briga começa de verdade. Só agora? Distraiam eles. Eu tô quase abrindo a porta. Preciso de uma ajuda aqui, bonitão. É príncipe bonitão para você. Estou indo. Johnny, a armadura está aguentando? Esse é o seu jeito de perguntar se eu ganhei os quilinhos? Não foi isso que eu quis dizer. Nem todo mundo é um super soldado, amigo. Eu aposto uma grana que o Tony está fazendo um detox. Sem dúvida. Eu tenho o direito de ficar calado. Conseguiu se infiltrar na minha empresa? Foi impressionante. A empresa não era da Mônica? Cara, ele está desativando os portões. Entrei. Hulk, distraia eles. Estou em uma sala de passagem de energia. Provavelmente do último transmissor. Tudo é eletrificado. Procure interruptores de backup. A IM deve ter alguma coisa que desliga tudo para manutenção.
devia ter visto inumanos. Lembra como a segurança da prisão era alta? A IEM não vai desistir deles tão fácil. Mas não podemos soltar eles até ter certeza de que a IEM não vai encher eles de gás. Tony, um pouco de sutileza seria bom. Ok. Foi mal, Kamala. Não, você tem razão. A gente tem que derrubar esse sinal. Pode deixar. Só me deem cobertura. Então você não estava lá. Você não ouviu os depoimentos. A dor. Ninguém deveria ter que viver assim. Pelo menos nisso a gente concorda. Eu já vi o que acontece quando as pessoas no poder decidem quem merece viver, doutor. Não vou deixar essa história se repetir. Então, não nos obrigue a ver outro dia. Acho que eu e você não vimos, George. Esse é o problema.
encontrei o caminho para subir. Lá vamos nós. Estou quase lá. Capitão, olha aqui! Cuidado, Cap. Peguei umas leituras eletromagnéticas estranhas naquela torre. Não poderia ser tão fácil. Eles para o inferno, capitão. Encontro você quando terminar aqui. Vou dar o meu melhor. Tenho que esperar eles para ficarem sólidos para poder acertar eles. Vocês estão. Eu estou detonando esses caras com a Black Widow. Detona eles direitinho, garota. Coloquei os jatos para avaliar a melhor maneira de tirar todas essas pessoas daqui. Obrigada. Não precisa agradecer. Só estou fazendo o que já devia ter feito há muito tempo. Nada mal, Tony. Mas não se esqueçam de falar desse meu momento maturidade por você. Você estragou tudo. A fonte do transmissor fica em algum lugar logo acima de você. Então, subindo. Thank you.
A mente supera a matéria. Parece que o transmissor é alimentado por 3 núcleos. Acaba com esses caras e eu te arranjo um terminal para abrir as unidades. Entendido. Tem quantos desses caras aí? Nossa causa é justa. O número não importa. É engraçado. Parece que importa sim. Como é que tá indo aí, Cap? Estou arrumando as coisas. Para você. Abre os núcleos, destrói eles e o sinal morre. Para mais nenhum inumano morrer. Você e eu, definições muito diferentes de humanidade. Ele não sabe que não dá pra falar inumano sem a parte do humano? E foi assim que o gênio cabeçudo recebeu uma lição de uma adolescente. Esse é o último núcleo. Tem que cortar a transmissão. Não, ainda tem um sinal. Vindo do local da escavação. É o sinal térmico que vi no dia A. Foi o que causou os terremotos. O que quer que esteja atrás dessas paredes, Modok não quer que a gente acesse. Você tem problemas maiores. Merda! Ah! Ah! Ele xingou? Ele falou palavrão? Obrigado. Estou meio ocupado. Ok. Precisa de ajuda? Sim. Destrua aqueles canhões. Deixa comigo. E comigo. Ótimo. Me encontrem mais adiante. Porra, Avenger! É como uma formiga na minha sola. Mônica devia ter deixado você queimar comigo.
que acha, capitão? O sinalizador foi uma distração. O Terleton ainda está transmitindo. Vocês estão lutando contra o avanço inexorável do progresso, Rangers! Agora as coisas ficaram bem bizarras. O que aconteceu com o rosto dele? Podem atrapalhar, mas tem névoa suficiente para cobrir o mundo inteiro! Avengers, nenhuma aeronave sai da zona de quarentena. Tony, leve esses propulsores para fora. Achei que nunca ia pedir. Qual é, Johnny? Você tá matando gente inocente. Nenhuma piada, Stark. Você não é assim. Acho que posso destruir os propulsores.